aconteceu esse tipo de coisa, BO em delegacia virtual, onde tiver, onde não tiver na delegacia de polícia civil. Aí você já resguarda de qualquer consequência que possa ter. Podcast Entrevista é nacional. Acompanhe e curta nosso vídeo. Se inscreva no canal e compartilhe. Muitas são as notícias de roubo de perfis das redes sociais. Você conhece alguém que já passou por isso? Pois é, esse é o tema que a gente vai trazer hoje. Segurança digital. Redes sociais, WhatsApp, invasões e roubo de perfis. E nós vamos conversar com o Rui Rede. Ele é especialista em proteção de dados. Vamos ouvir. Me diga, Rui, olha, eu trouxe até esse tema aqui porque o que tem de pipocado de informação de pessoas conhecidas com o perfil sendo roubado, literalmente sequestrado, não posso dizer nem que foi clonado, né? A pessoa pegou lá, mudou um hífenzinho, um underline, um arroba no nome original, pegou a foto original da pessoa e passou a agir como essa pessoa, fazendo divulgações e aplicando golpes para os contatos. Então, eu acho que você está ouvindo falar muito desse tipo de situação atualmente, hein, Rui? Sim, tem o pessoal clonando página, pessoal tentando convidar para investimento, coisas que não existem, na verdade, né? É. Você acaba fazendo a transação toda para telefone. Às vezes você recebe um link dizendo que está com problema no seu telefone ou no suporte ou no computador, e isso acaba fazendo com que você embarque um pouquinho nisso, né? Uhum. Só para te dar um dado, você sabe que 91% dos golpes para pessoa física, esse tipo de golpe, estão no Facebook, Instagram e WhatsApp, até pelo que você falou. Eles geram uma certa confiança, né? Uhum. Para a pessoa. E aí, depois de gerar essa confiança e capturar de alguma forma as imagens, eles começam a oferecer tipo promoções comerciais, assinatura grátis de streaming, né? Netflix, Spotify, esse tipo de coisa. Uhum. E ou até uma falsa vaga de emprego que faz você clicar em alguma coisa que vai estar te levando diretamente para os criminosos, né? E um dos mais comuns agora, né? Aquelas fotos maravilhosas de peças. Ah, eu tô com uma parente viajando, minha tia vai viajar, vai se mudar, separou, tá precisando vender tudo, móveis a preço de banana. E aí, cara, você vai confiar no nome dessa pessoa que você conhece. É um contato seu, é um amigo seu. Onde é que eu quero chegar com essa informação? Me diz uma coisa, Rui, tem como a gente esclarecer para o nosso ouvinte? Como é que eles conseguem? Você clicou em alguma coisa? Chegou um link antes? Foi direcionado um encaminhamento para clique aqui e a pessoa clicou? Ou ela aceitou um contato? Qual é o caminho que eles traçam para conseguir fazer esse sequestro de um perfil? Não, eu vou só começar respondendo uma pergunta que você fez no começo, que é: aconteceu esse tipo de coisa, BO em delegacia virtual, onde tiver, onde não tiver na delegacia de polícia civil. É mesmo? Porque daí você já se resguarda de qualquer consequência que possa ter, e você já mostra boa fé de que você é a pessoa e que não está fazendo aquilo. Então, só respondendo a sua abertura, sim, tem que fazer um BO e é importante que tenha, porque você tem um documento que depois pode ser usado para te proteger de eventuais processos de empresas sérias, etc., que até caíram no golpe também. Esse é um lado. Agora, o tipo de golpe, o que tem acontecido muito é criar um perfil falso na rede social, né? É igualzinho o outro. Tem muitos criminosos que criam empresas para capturar seus dados, para você depois ser acionado via WhatsApp ou via própria rede, para seguir com eles. Então, depois eu vou dar algumas recomendações, mas seguindo outros golpes que eles aplicam, pegando o que você falou, foto de perfil, etc., e depois tenta começar a vender produto ou pedir dinheiro de alguma forma. Tenta fazer você cair num golpe, né? Tipo um boleto ou alguma coisa assim.
Eles fazem isso com uma coisa chamada phishing. Eles ficam tentando em milhares ou milhões de pessoas, né? Depende da abrangência da rede. Mas eles fazem tentando que você clique num link, principalmente, e caia nesse emaranhado que eles mesmos criam para você ficar. Então, para você ter alguns cuidados, né, em relação a isso, tem algumas coisas que a gente pode fazer, né? Então, sempre entender, essa é a primeira coisa, senha forte, né, números, letras, símbolos, tudo que for possível para travar ou inibir esse tipo de, dificultar esse tipo de ação, né? Se for no Instagram, você tem uma central de ajuda que você pode abrir, entre aspas, um BO virtual com eles, dizendo que sua conta foi clonada, tudo. Comunicar a quem sustenta a rede, né? Exatamente. Instagram, Facebook, perfeito. Certo. Né? Tem algumas, só aproveitando o golpe dentro do golpe, né? Tem pessoas que oferecem para recuperar a conta. Na verdade, normalmente é o próprio criminoso, né? Uau. Ele está cobrando de você um resgate por ter sequestrado a sua conta. Uau. Então, não pagar nunca e ir nessa linha de polícia e comunicar as redes, né? Ô, Rui, até como no começo, não sei se eu falei agora, se você chegou a me ouvir, mas quando eu abri o programa eu falei isso. Inclusive, pessoas, a gente sabe que as redes sociais é o ponto de apoio de muitas empresas, né? Salões, estética, né? Pessoas com grande poder, assim, econômico de fazer a coisa acontecer através da sua rede social. E muitas situações aí eles sequestram e depois exigem resgate, né, Rui? Ah, exato. Isso é um tipo de golpe chamado... chamado do lado, quando você faz direto nos computadores de ransomware, que você sequestra os dados e exige resgate. Esse aqui que eu mencionei agora, ele é um pouco mais simples, porque ele busca a pessoa que ele roubou os dados, ele tenta recuperar o dinheiro, recuperar mais um pouquinho de dinheiro para devolver a senha. Só que ele fala que é um suporte técnico, alguma coisa desse tipo. É realmente bem engenhoso e a gente precisa estar bem prevenido, né? É verdade. Não, eu ia te perguntar o seguinte, as redes, elas deixam a gente com a... libera pra gente, orienta, você ter um perfil aberto ou fechado. Isso muda alguma coisa, Rui? É melhor sempre fechado. Ah. Você pode ter o aberto, mas você corre alguns riscos maiores do que fechado. Por que isso? Porque você acaba reduzindo a possibilidade de alguém chegar em você de uma forma desconhecida, vamos dizer assim. Você pode até ter nos seus contatos pessoas desconhecidas, mas ela está num ambiente que você conhece, né? Sim, como ir numa festa que você conhece todo mundo e você sabe quem pode ter feito alguma coisa. No caso do aberto, é como se fosse num parque e de repente aparece alguém. Os penetras, viu, gente? Os penetras aí na festa, viu? É mais ou menos esse o caminho, que fica aquela coisa assim de todo mundo bisbilhotando, observando, vendo como é que você se comporta na rede, o número de seguidores que aumenta e essa situação todinha aí. Ô Rui, afinal, vocês têm assim um panorama, já tem um diagnóstico, qual é o objetivo dessa turma, dos ladrões de perfis? Pronto, vou dizer isso mesmo. Qual é o objetivo? Não, o que eles querem é o seguinte, dos usuários. Ele quer ganhar algum dinheiro desse usuário devolvendo a senha, o tipo sequestro que a gente falou. Das empresas, por exemplo, tem um caso de um restaurante que foi clonado, um restaurante realmente não era uma empresa de grande porte, foi clonado e a pessoa começou a oferecer as outras coisas, só que ela não entregava. E quando alguém ia reclamar, ia direto no restaurante. Então, a recomendação nesse caso, né, quando pega uma empresa, alguma coisa, é você não confiar no que chega para você. É você ser o ponto que vai. Então, ou liga para o restaurante, ou entra no site do restaurante que tem o nome do restaurante, que é registrado no registro.br. Dá para você conferir, né? Isso é um pouquinho mais técnico, mas... entra ou liga e se tenha certeza de que aquele é o que você está fazendo. Isso vale, inclusive, para lojas maiores,
Se a gente pensar em termos de magazines, de lojas, de departamentos, tem uma segurança maior, porque eles têm uma preocupação maior. Todos eles, aliás, todo mundo no Brasil tá vinculado à lei de proteção de dados, né? Então você precisa seguir essa lei. Mas as grandes empresas são as que realmente tomaram essas atitudes de uma forma mais rápida. Então, essas empresas normalmente possuem políticas de compliance, né, que é você estar em conformidade com as regras, e de proteção de dados, que elas são muito mais rígidas. Ou seja, pouca gente desconfia de colocar num site de compras da Amazon ou da Magazine Luiza, alguma coisa desse tipo. Uhum. Mas é sempre bom ficar esperto e verificar se você está entrando no site certo. Lá em cima tem o endereço do site, chama URL, onde está o www, o famoso www, ele normalmente indica o que é. Se você olhar os bancos, sempre começa com o nome do banco, né? E depois vem algum complemento. Quer dizer, esse é quase uma assinatura. E do outro lado tem um cadeadinho que você pode olhar se ele está fechado. Se ele estiver fechado, você está numa ligação segura. E os bancos são a grande referência para isso, até pela quantidade de golpes que eles já sofreram, né? Entendi. Ô, Rui... Agora, do lado das... Pode falar. Pode falar. Do lado do... Pode terminar. Do lado das redes, é um pouquinho mais complicado, porque acaba sendo uma relação de confiança. Então, você acaba confiando naquele e vai clicando, e é muito fácil. Então, o lance é desconfiar. Sempre, desconfiar de tudo, inverter o fluxo ligando para a loja ou então verificando se tem a oferta no site da loja que você pesquisa em outro lugar, não no link. Ativar também, só aproveitando, né, ativar a pergunta de quando alguém mexe na sua conta, por exemplo, nessas redes sociais, se eu fizer uma alteração, eu mexo num outro computador, eu recebo, eu estou com isso ativado, eu recebo um SMS ou algum comunicado. Um e-mail lá, tem, né? Tem alguém tentando entrar na sua conta. É. Se não for você, avisa aqui, né? Uhum. São algumas coisas interessantes. A outra coisa que também, para prevenir, é não passar código recebido, né? Normalmente vem um código de 6 números dizendo, digita esse código, e a pessoa, o criminoso, ele pega isso para poder depois pedir, por exemplo, no WhatsApp, ele pega isso para pedir dinheiro para os seus amigos. É verdade. Né? Para os seus amigos, não os dele, obviamente, né? Os da pessoa. É. E se você receber esse código é único, é seu e é a sua digital dizendo que você é você mesmo. Falando aí... Fica difícil até na polícia depois, isso, né? Porque se você passou o código, teoricamente você tem autorização com a pessoa, né? Uma coisa que estava me chamando a atenção aqui, porque eu acho que um dos mais... até porque está mais em alta, mais em atuação, é o Instagram, né? Então, um dos Sim. mais roubados hoje tem sido ali o caminho do Instagram. E aí, eu soube aqui, eu bisbilhotando, buscando informações justamente para amparar aqui a nossa boa conversa, é que o Instagram, ele dá um autenticador, ele orienta você a ter um autenticador que acaba gerando números aleatórios e traz uma segurança a mais. Como é que funciona isso, Rui? Não, é exatamente isso que eu falei agora. Você pode digitar, entrar lá. Isso tá dentro de um conceito que é a autenticação de duplo fator, né? Ou de dupla checagem, né? Para você garantir que a conta é sua. Então, você entra num equipamento, por exemplo, no celular, e aí ele te manda um SMS, né? No caso da Apple, ele te manda no próprio computador que se tiver conectado na rede como sendo, e você tem que registrar. E dentro do Instagram tem a central de ajuda, tem um dos e-mails lá, que é o único meio de comunicação com ele, que chama Security, aí Security, arroba Instagram, etc. Tá lá o link na central de ajuda, que você consegue conversar com eles. E não passar para mais ninguém, porque senão começam a chegar coisas que você realmente não sabe se são dele, né? Então, o caminho é sempre você tomando a ação. Entendi. Né? Quando você quiser uma promoção, você vai atrás da promoção. Você recebeu uma, achou interessante, liga para a loja ou então entra no site da loja que você
você foge disso. Muito, né? Boa dica. E se acontecer, vamos dizer que aconteça tudo isso que a gente está falando, né? E o pessoal conseguiu, aí pelo Instagram ele conseguiu o seu WhatsApp para você poder participar de uma promoção, ou então pediu para você clicar num link para participar na promoção. Primeira coisa, procura a polícia, né? Como eu falei no começo. Sim. Faz um print das conversas, né? Então, ou seja, tira uma foto das conversas dessa negociação, porque normalmente ela ocorre ou por mensagem ou por WhatsApp, né? Copia o endereço do site, que daí, quando a pessoa for copiar, ela vai ver que o endereço não é igual ao da loja original, né? Oh, beleza. Muito interessante. Não faz depósito nenhum, porque alguém te pediu no celular, não é só para fazer um... garantir... Só para terminar, eu vou voltar no depósito aqui um pouquinho. E divulgar o que aconteceu na rede social, né? Clonaram a minha rede, etc. Não sou eu, porque isso vai se expandindo de uma forma que... da mesma jeito que se expande a rede social, as notícias, isso também as pessoas vão começar a ficar espertas em relação aos dados. É verdade. É isso eu mesmo. Ia falar do depósito. Diga lá. Eu vou dar só um exemplo. Eu recebo regularmente ligações de empresas querendo que eu invista em algum lugar, ou que eu recebo, porque acaba aparecendo na mídia e acaba acontecendo isso. E o que acontece é o seguinte: eles me ligam por telefone, eu particularmente não faço a mínima ideia de quem seja que está me ligando. Pode ser um criminoso e pode ser uma empresa séria, né? Então, o que eu faço? Normalmente eu peço a identificação. Se me interessar, eu vou diretamente na empresa. Vamos chamar uma empresa de investimentos, um banco. Porque é fácil alguém falar para você no jornal: ah, eu sou do banco e tal, você não quer investir comigo? Olha, você passa isso aqui, deposita nessa conta para a gente poder fazer o gerenciamento. Então, um cuidado muito grande, né? Quem tem esse tipo de problema também com esses investimentos. Hoje está muito fácil e, ao mesmo tempo, muito vulnerável, né? Que a gente costuma falar. É, gente. O grande detalhe aí que o Rui falou bem, eu guardei bem a palavra, é desconfiar sempre. Viu? Exato. Não, a gente não tá mais naquele tempo. Ah, foi legal, mas passou. Aquele tempo que a gente ia na palavra, né? Tudo era palavreado, né, era, Rui? Tudo era ali. A gente confiava no vizinho, no compadre, mas hoje o negócio avançou muito, tanto que você, numa rede social, você conhece pessoas que estão em outros países, em outras localidades, a distâncias de você, e muitas vezes você recebe, inclusive, quantos perfis aí estão tentando? Se liga aí nessa informação que eu vou dizer agora. Quantos perfis estão aí solicitando participar da sua rede? Você nunca nem viu. Aí aparece um americano, um indiano, né? Um turco, aparece um monte de gente, né? E às vezes por quê? Porque essa turma conheceu ali o perfil, detalhes do perfil, às vezes é uma pessoa sozinha, às vezes é uma pessoa que gosta muito de bichinhos de estimação, às vezes... Aí eles traçam esse caminho aí e vão te ofertar a um perfil falso, como solicitação para que você aceite. Aí você vai lá, tem curiosidade, aceita e vai conhecer, às vezes é uma foto bonita, né? O pessoal faz uma maquiagem aí, né, Rui, para botar umas fotos legais, e aí tal. Normalmente não é a própria foto, né? Não é, normalmente não é a própria foto. Ô Rui, só para a gente fechar aqui, já está fechando, mas muito boas suas informações. Reforçando para o nosso ouvinte, tem que ir para a delegacia, tem a delegacia digital, é importante fazer BO se aconteceu de ter uma situação de roubo de perfil, né, desse tipo aí. E a proteção, as orientações que o Instagram, que as redes sociais já dá, perfil fechado é melhor, não deixar aberto, né? Que a gente evita esses penetras, né? Esse olho grande, olhando tudo, observando tudo. E, afinal de contas, se acontecer, é tomar o caminho de fazer o BO e de fazer o registro junto a quem administra a rede, né? Sim, né? Sempre pegando provas, né? Sempre pegando print de conversa, o máximo de informação para a polícia poder ir atrás. É. Ah, e aquela divulgação também aí no perfil dos amigos, ó, roubaram meu perfil e tal, e tentar avisar o maior número de pessoas também é interessante, né? Não, isso sem dúvida, sem dúvida, porque daí os próprios amigos já ficam... espécies, eles também podem escolher provas, né? Quando a pessoa entrar em contato, número de telefone, esse tipo de coisa. Se bem que o pessoal usa telefone de outros, né? Roubado, esse tipo de coisa. Verdade. Muito bem, Rui Rede, engenheiro eletrônico, especialista em proteção de dados, com a gente aqui no Tarde Nacional. Muito, muito obrigada, Rui. Bom trabalho.
para vocês também aqui, parabéns pela transmissão de vocês, sempre muito importante para a gente ficar ligado. Muito grata, obrigado. Valeu, tchau. Até mais, Márcia. Tchau, tchau. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.